Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos aqui no Paraíso da Pesca, aqui na cidade de Sorocaba. Estou aqui ao lado do Adalto. Adalto, tudo bom, meu irmão? Tudo bem, tudo em ordem. Legal, nós estamos aqui também. O Adalto aqui é o proprietário desse paraíso, que realmente é um paraíso. E não poderia deixar de faltar, né? Não poderia faltar esse grande parceiro aqui, Bruno Scandale. E aí, galera! E aí, Brunão? Tudo beleza? Você viu agora de piloto, nós vamos virar pescador. É hoje. Oh, eu e o Bruno, nós estivemos lá no kart Sorocaba, quero mandar um abraço. É Marcão, né? Marcão, a Carol, que é a filha dele também, a todo o pessoal que foi, recebeu a gente com muito carinho. Mas não adiantou só o carinho, nós somos ruim de piloto mesmo, Bruno. Bruno, você conseguiu ser pior do que eu ainda. Não, você virou, você virou a tabela de volta de cima para baixo, não é tão bom. Verdade. Mas estamos aqui com o Adalto. Adalto, nós vamos conhecer um pouco mais aqui. E se você também quer conhecer o paraíso da pesca, venha para Sorocaba. Vindo para Sorocaba, venha conhecer aqui o paraíso da pesca. Vai estar aí, ó, no seu vídeo, o endereço, o telefone para você entrar em contato. Entre em contato e venha passar horas agradáveis no momento, num ambiente totalmente familiar. Venha para cá, vamos conhecer um pouco mais do paraíso da pesca. E pescar, né, Bruno? Aí, as varas tá aqui. Eu e o Bruno, enquanto nós ajeita as traias, você vai conhecer um pouco desse paraíso, que é o paraíso da pesca. Rochinha da Viola e Luiz Henrique e Bruno do Scandale, lógico, fazendo aí junto com o pessoal, ao vivo pra vocês. Vamos lá! Fiz um poema com palavras tão bonitas, caprichei na escrita. Também fiz uma canção. Fui no jardim, colhi as flores mais belas, margaridas amarelas e a rosa branca em botão. Com muito gosto arrumei nossa casinha, da sala até a cozinha e parti todo quintal. Cocei o pasto e consertei a porteira, enfeitei a casa inteira como se fosse Natal. Lá na varanda arrumei de novo a rede, ajeitei bem na parede o quadro da Santa Ceia. No chão da sala todo de terra batida, veio uma boa barriga, não ficou grande areia. Na nossa cama pus a colcha de piquê, com a beirada de crochê que você fez com a mão. Joguei a fronha com capricho e muito esmero, a pena do travesseiro e palha nova no colchão. Você ia voltar, eu cheirei até chorar de tanta felicidade. Levantei cedo, me arrumei com muito zelo, reparti bem meu cabelo, igual gente da cidade. Botina nova que me apertava um pouco, calça de branca, toco de toalha bem aparado. Lenço branco, camisa preta de lista, eu pareci um artista daqueles bem afamado. Música.
passava a jardineira e deu uma tremedeira quando a porteira bateu. Saí correndo lá pra banda da estrada pra ver a sua chegada, você não apareceu. A jardineira foi sumindo no estradão, levando a minha ilusão e a tristeza que ficou. Foi só um sonho, sentei na cama chorando, hoje tá fazendo ano que você me abandonou. Rochinha da Viola. Obrigado, e Zé Henrique. É Zé Henrique mesmo, Luiz, né? Luiz Henrique. Luiz Henrique. É com a Zé. Aqui tá todo mundo aqui com o Zé, tá bom? É, viu? Eu quero mandar um abraço. Quero agradecer a presença de vocês mais uma vez no nosso programa, viu? Prazer é nosso estar aqui. Obrigado, com você, viu, Luiz Henrique? Obrigado. Sejam sempre bem-vindos, viu? Muito obrigado a vocês. É gostoso ter umas duplas assim, de estilão pesado. Nós vamos fazer um especial do mês ainda. É, até antes de junho, nós vamos fazer um especial do mês ainda. Nós vamos fazer só modão. Nós vamos fazer aqui só moda de viola mesmo. Um especial de viola, tá? Nós vamos fazer aqui tipo uma sala do Tião Carreiro. E nós vamos fazer um especial só moda de viola para você. Você que está em casa, que gosta da verdadeira moda de raiz, tá? Então aguarde, até junho nós vamos fazer um programa especial só de modão de viola para você. E o que tem mais? Vamos lá, mais uma? Vamos mais uma. O que nós vamos cantar? Chá das 5. Essa música é inédita. Olha, você que está chegando agora, você está no programa da Família Sertaneja. Esse é o Rochinha da Viola e o Luiz Henrique ali, tá? Que está fazendo aí modão. E o Bruno Scandale que está ali, que já é dono do programa aqui. Nós estamos trabalhando para ele já. Tá bom? Fica com Deus, você que está aí, ó. Deus no coração e moda na viola aqui, ó. Modão de viola tocando, Rochinha. E vamos lá, música ao vivo para vocês. Em uma cidade paulista, num desses bairros burguês, morava uma mulher, descendente de inglês, freguesa da padaria do Toninho Português. Uma distinta senhora, preste atenção na história que eu vou contar pra vocês. Ali ela sempre chegava com aquele seu jeito distinto. Comprava pão e biscoitos pra tomar o chá das 5. O português lhe olhava igual um lobo faminto. Era sempre uma cantada cada vez que ela entrava ali naquele recinto. As cantadas que ela recebia, evitava contar pro marido. Mas o português certo dia foi muito mais atrevido. Segurou no seu braço e falou baixinho no seu ouvido: sei que és comprometida, mas quero que me convida pra tomar um chá contigo. Naquela mesma semana, o encontro ela marcou. Preparou 5 litros de chá e pelo português esperou. O marido de tocaia dentro da casa ficou, na mira de um 3/8. 5 litros de chá de picão no gargalo o sujeito tomou. O português foi pra casa e lá começou a gemer, dizendo pra sua esposa: eu acho que vou morrer. A mulher apavorada
falou sem nada saber. Meu bem, deita ali no sofá, que eu já vou preparar um chá de picão pra você. Ô, Rochinha na viola e Luiz Henrique. Não estou aqui, eu vou ficar aqui ao lado do meu carro de boi. Por favor, só não pega essa parte do boi aqui, que isso daqui foi feito para homem, né? O boi usa e de exibido. Quero mandar um abraço a todo o pessoal que está chegando agora, família sertaneja, muito obrigado. Estamos aqui no programa Raízes do Interior, não sei nem que edição que nós estamos mais, perdi a conta. Graças a Deus e graças a você também que está em casa, que faz o sucesso da audiência desse programa. Nós estamos aí cada semana, nós aí toda semana vai um programa inédito ao ar. E lembrando que o nosso programa, ele reprisa na segunda, vai um inédito, todo sábado vai um programa inédito, e reprisa na segunda-feira, na quarta-feira e na sexta-feira. E no sábado vem outro programa inédito. E toda semana nós temos aí artistas novos, está vindo novos artistas. Você do Brasil inteiro, você pode ligar para a nossa produção e vir aqui divulgar o seu trabalho. E aqui nós deixar bem claro e bem frisado, nós não cobramos nada. Basta que você, claro, tenha um trabalho de qualidade, um CD bem gravado, né? Um trabalho feito com carinho, né? Bem com qualidade, então você pode vir aqui e vai divulgar para todo o Brasil, com certeza, para toda a região, o seu trabalho, né? Porque um artista tem que ser valorizado, né? Eu acho que esse negócio de jabaculé, eu acho que é uma coisa muito terrível, principalmente para nós que somos artistas, e artista pobre, somos batalhador, né? Nós temos aí, gravamos um CD, às vezes um DVD com muita dificuldade, às vezes a gente vende até os cachorros, né? Os franguinhos que a gente tem no quintal, tudo para gravar um CD, e a gente depois aí chega numa rádio ou qualquer coisa, e o pessoal chega, viu, vem aqui, vamos no cantinho ali, vamos conversar, olha, isso para tocar é tanto. Eu estou falando para vocês que eu passo 30 anos de carreira, a gente já passou por muitas situações como essa. Uma vez, numa determinada emissora, uma rádio, eu estava com a minha caminhonete. Eu estava com a minha caminhonete e eles chegaram, a única, né, que eu tenho até hoje, caminhonete, e o rapaz falou, viu, você usa muito essa caminhonete ou não? Porque a gente pode tocar o seu CD aqui por uns 3 meses aqui. Mas você usa muito essa caminhonete? Eu falei, uso, é a que eu tenho. Ele falou, não, é porque se tivesse outra, você deixava a caminhonete aqui, a gente já tocava você por uns 3 meses. É história como essa, meu amigo, que você tem que prestar atenção, que o artista passa. Então, esse programa, nós montamos ele para tocar, fazer isso e valorizar realmente os artistas. E, principalmente, os nossos artistas regionais, os nossos valores, as pessoas que realmente têm valor e precisam de espaço para trabalhar. Então, por isso que, graças a Deus, Deus tem nos abençoado a cada dia, que a gente consegue manter esse programa no ar, com apoio cultural, apoio dos nossos amigos, pessoal do material de construção, você que é o pequeno empresário também pode ser um apoiador cultural, mas o artista aqui é valorizado e não paga nada. E você do todo o Brasil, ligue para a nossa produção e venha divulgar o seu trabalho. Breve no nosso programa vai ter aí o Dalvan, já está em contato com a nossa produção, Roberto Meirinho. Alô, Roberto Meirinho, um abraço, Robertão. Roberto Meirinho também vai estar aqui no nosso programa, já estamos fazendo contato. Breve também, Paulo Cruz e Zé Eduardo, agora no mês de março, nós estaremos aqui novamente, estilão pesado no nosso programa, Paulo Cruz e Zé Eduardo. E breve agora também, fazendo contato com o novo trabalho aí, vai estar aqui o Rick também, da dupla era Rick e Renner, mas o Rick vai estar aqui também no nosso programa, fazendo um trabalho aqui e mostrando o trabalho solo agora do Rick. E vamos lá, na sala do artista está aqui, daqui a pouquinho nós estamos, tem aqui o Tony Rey, né? Falei certo agora? Já recuperei aqui o nome, viu? Tony e Rey aqui, daqui a pouquinho eles estarão junto com a gente também. E vamos lá, tem mais música? Tem mais uma do Rochinha? Tem mais uma? Vamos lá, Rochinha. Vamos que lá. O que nós vamos agora, vamos Rochinha? Vamos fazer agora, Betião Carreiro, modão. Isso é um hino da música. Aí é bom, né? Aí é bom. Amargurado.
amargurado. Ô, Brunão, quero a participação do Brunão aí. Não, vamos lá, Brunão. Faz tinir essa sanfona aí, Brunão. Vamos ver, na sala do artista, então, Rochinha da Viola e Luiz Henrique, amargurado. Feito daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor. Aqui o peito magoado, que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, creia que ainda me posso ajudar. Aqui o peito magoado é muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, venha que ainda te posso ajudar. Rochinha da Viola e Luiz Henrique. Que duplão maravilhoso. É isso aí, gente. Essa fez jus aí à sala do Tião Carreiro, né? A sala do artista aí. É isso aí. Ô, Rochinha, você, o Luiz Henrique, deixa o número, o contato de telefone aí pra nós, hein? Vamos deixar. Só não vou deixar o telefone, senão depois por favor. Na realidade, geralmente o pessoal costuma deixar pra ajudar o programa, eu vou deixar, né? O deixar número, o telefone. Eu deixo o número. Se for telefoninho bom também, né? É isso aí, vovô. O meu telefone é 9973... Não, peraí, eu mudei Não, isso. Vai lembrando. Não, é 988-27-6776. Fala mais pausado, porque tem um menino lá, rapaz, às vezes ele não... não... Ele fala bem pausadão. Não, vai lá. Bem pausado. DDD 15, né? Porque às vezes o povão... É, só de fora não sabe. Isso, DDD 15. 998-27-6776. E tem o fixo também. Telefone fixo, vamos acordar o Rochinha, 2, 3 horas da manhã, pode ligar para contratar show também. Pode ligar, não tem viu? Problema. O meu fixo é o 15 também, lógico, e 3221-0908. Pode ligar a cobrar isso aí ou não? Pode ligar a cobrar também. É brincadeira, viu? Não liga a cobrar não, para contratar show não pode ligar a cobrar não. Olha, tá aí, leva o Rochinha da Viola e o Luiz Henrique. E eu também queria, Brunão, vamos fazer aqui um merchan. Para contratar o Bruno Scandale, primeiro tem que falar aqui com a gente, com a nossa produção aqui, que eu tô meio que empresário do Bruno aqui, tá bom? Mas, para entrar em contato com o Bruno, como é que faz aí? Entrar em contato, tem o telefone, o rádio, 7812-9767. Olha, leva o Bruno Scandale, olha, não é porque tá aqui com a gente, para mim,
Na minha opinião, porque a gente já, eu já toquei com muitos artistas. São 30 anos de carreira, a gente já tocou com muitos músicos. Agora, esse menino aqui, é brincadeira, a gente fez um ensaio e fez um CD, um DVD maravilhoso, um ensaio. E você vai curtir agora, o seu Adalto está orientando a gente, eu e o Bruno, que nós somos meio pescador de primeira viagem, eu gosto de pescar, mas hoje nós vamos aprender muito aí com o mestre aí, o seu Adalto aqui, que tem esse pesqueiro maravilhoso, esse paraíso aqui, que você tem que vir conhecer, viu? O paraíso da pesca fica bem próximo aqui em Sorocaba, você está aqui nas proximidades da Vila Helena. Tá bom? Então, você entra em contato com esse telefone, se tiver alguma dúvida, entra em contato, né, Brunão? Oh. E Bruno, como é que vai ser? Você diz que você é bonzinho de pesca lá no Mato Grosso e tá? Tal, e daí? Não, lá... Lá? Não, lá eu sou meio carça... Já viu aquele negócio de carça branca? Então, mas na verdade eu não vou pescar lá, não. Não? Nós vamos lá hibernar. A gente dorme durante o dia e toca durante a noite, sabe? É, mas... Legal, é o seguinte, e agora nós vamos aqui pegar, então vamos tentar pegar, tentar não, porque aqui, meu amigo, tem que iscar de costa, porque tem muito peixe mesmo, aqui o seu Adalto investe, aqui o paraíso da pesca, você pode vir aqui, e não tem aquela coisa de você jogar a vara e ficar o dia inteiro esperando não, e só vender cerveja na lanchonete, aqui realmente, meu irmão, tem peixe, eu vou provar pra você, segura aqui o microfone aqui, Bruno, que nós vamos pescar agora e daqui a pouco a gente volta com a prova pra vocês. Estamos apresentando Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Aquário, restaurante e choperia, diariamente servindo almoço e janta. Pratos executivos, cozinha à la carte. Guarnições com as mais variadas opções. O chopp estupidamente gelado, acompanhado de porções de aperitivos, com atendimento personalizado. Isso faz do Aquários, Restaurante e Choperia o melhor ponto de encontro dos amigos. Avenida General Osório, 1364, Centro. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. No almoço ou no jantar, tem que ser a Churrascaria Boi Branco. Aqui você encontra buffet de saladas, pratos quentes, self-service, além do cupim, carneiro e picanha. E as mais deliciosas sobremesas. Churrascaria Boi Branco. Vai viajar? Viajar é tão bom, ainda mais com a família. Mas antes, procure a oficina Zum Bosch. A mão de obra é especializada, realizamos serviços de autoelétrica, mecânica em geral, injeção eletrônica, manutenção do airbag e carro blindado. Fazemos também a revisão do ar-condicionado do seu veículo e temos serviço de socorro 24 horas. Oficina Zum Bosch Service, trabalhando para você e sua família. Avenida Itavuvu, 1591, Sorocaba. Fone 3226-3777. DJ Grill Restaurante, o que há de melhor em comida caseira, buffet completo com saladas e carnes, tudo fresquinho, feito com carinho, coma à vontade por apenas R$16. Tem também aquela deliciosa feijoada. O DJ Grill Restaurante conta com o serviço de marmitex para viagem. DJ Grill Restaurante, Avenida Ipanema 2595, Jardim Planalto, Sorocaba. Ligue 15-3359-0701. Materiais de construção, tem que ser São João. Aqui você encontra tudo o que você precisa para a sua construção. Temos pedra, areia, ferragem armada, pisos, material de construção. São João, há 9 anos no mercado, atendendo você e sua família. Venha nos visitar na rua Antônio Silva Saladino, número 2102, no Sorocaba Parque. Voltamos a apresentar Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil.
pessoal, enquanto vocês estão curtindo o programa Raízes do Interior, nós estamos aqui no Pesqueiro Paraíso da Pesca e já perdemos umas duas puxadas boas aqui, ó. O seu Adalto está aqui nos orientando, mas daqui a pouquinho nós vamos mostrar para vocês que aqui realmente no pesqueiro tem peixe, é que eu e o Bruno ainda não acertamos, né, Bruno? Mais uma vez, nós não acertamos no kart, nós não acertamos, mas graças a Deus. O importante é que nós acertem fazer o melhor da música sertaneja para você que está em casa curtindo. Estamos de férias, mas o programa não para, tá? Curta mais um pouquinho, enquanto nós vamos aí tentando pegar um peixe, você vai curtir mais um momento maravilhoso do Raízes do Interior, programa da família sertaneja. Daqui a pouquinho a gente volta. Vamos lá, velha porteira. Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Que emoção, eu estava chorando, porque minha angústia chegava ao fim. Eu confesso que era meu sonho rever a fazenda onde me criei. Não via chegar o momento de abraçar de novo meu querido povo que um dia deixei. Surpresa cruel me aguardava ao ver a fazenda como transformou. Quase todos dali se mudaram e a velha colônia deserta ficou. E os amigos que ali permanecem transformaram tanto que nem conheci. E eles não me conheceram e nem perceberam que os anos passaram, eu envelheci. Você, minha velha porteira, também não está como outrora deixei. Seus morões pelos tempos luídos, no solo caído também encontrei. Já não ouço as suas batidas, seu triste rangido, lembrança me traz. Que não volta mais. Aô, Gabriel, obrigado, seu obrigado, Tito obrigado, Lopes. Gabriel e meu pai. Pai e filho, hein? Isso. Que bom, gente, que maravilha, viu? Meu pai. Eu ouvi essa música lá, rapaz. Eu falei pra você Lourenço que... Lourenço e Lorival, né? Eu fiquei... Não, conheço essa música desde criança, eu ouço.
moda, né? Porque a gente criou na roça, a gente vindo da roça, ouvindo música sertaneja. Com certeza. Aquele radinho de pilha, rapaz. Nós fervia as pilhas. Carpia não carpia muito, mas não. Escutar rádio, escutava. Viu? Que gostoso. Quando a pilha ia acabando, nós levávamos, chegava à noite, nós fervia as pilhas, rapaz. Pra ir levar pra roça no outro dia. É isso aí. Você acha que já fomos pobres, viu? Com certeza. Já fomos pobres. Hoje, graças a Deus, melhoradinho. Melhorou, nós somos bastante. Auxiliar melhorou. De mendigo. Melhorou bastante. Hoje, viu, já hoje deu uma até... melhorada boa, viu? Hoje você é vereador, apresentador, gente boa. Faz tudo um pouquinho. Melhorou bastante. Viu? Eu quero dizer para vocês que é gostoso a gente essas raízes. Com certeza. Quando eu ouço essa música até hoje, na realidade, para mim perder meus compromissos é fácil. Se eu ver uma roda de viola que tiver umas modas dessa daí, meu amigo. Tá? Viu? O que nós vamos cantar agora para esse povo? Nós regravamos também nesse CD novo uma música que faz parte da nossa história. Eu comecei a cantar com meu pai, depois virou Luiz Fernando e Gabriel, teve outra parceria também. E uma música que fez muita parte do nosso. Da nossa vida, a bailarina do João Mineiro Marciano, nós também regravamos nesse CD novo. Eu ouvi, ontem eu estava lá mexendo, fazendo a manutenção, nós estamos fazendo a manutenção na carreta lá. Sim. E a gente põe a mão, nós solda, nós parafusa, rapaz, nós estamos lá acompanhando passo a passo como está ficando lá o negócio. E eu estava lá com o CD de vocês, eu ouvi mais ou menos no repeat lá umas 30 vezes o CD sem mentir. Rapaz, tá? Então curti demais. Essa daí, curti bom. Também aquela na sala do... Sofá da sala. Muito Lua, boa Milagre também. Do Bolo, enfim, tem um monte de sucesso. Tem muito boa. Graças tem, a Deus. Tem uma country lá também, que vocês fizeram homenagem aos caminhoneiros. Tem isso. Também. É? Tem a velha música. Calça Jeans também. Calça Jeans. Aquelas modas boas. Bom, depois vocês vão vir aí com o Luiz Fernando. Ele teve um problema hoje, quebrou o carro dele, teve um problema, não pôde vir. Ah, mas isso aí faz parte. Tava lá, nós viemos junto. Faz parte. Vamos lá com o paizão também, seu Dito, que canta muito. Parabéns, seu Dito. Agradecer, viu, Valdecir, a produção do seu programa. O Ricardo já conheço há muitos anos. E desejar a você muito sucesso 2015 aí, que está começando agora. E Deus abençoe você e toda a sua produção. Amém. Mas faz aí uma propaganda também, viu? Assim. Lembrando que o Gabriel, um programa também. Gabriel tem um programa lá na TV. Nós temos um programa na TV Votorantim. Lá na Canal 10, na TV, na Supermídia, toda quarta-feira, das 8h30 às 10 da noite. Às 8h30, na hora da novela, na hora do Boteco do Ratinho. Antes do Boteco do Ratinho, nós temos um programa lá na TV Votorantim, programa Luiz Fernando e Gabriel. Vale a pena assistir e acessar tvvotorantim.com.br e assistir nós. E vai entrar pela net também, a partir de abril, parece. Vai entrar pela net para todo o Brasil. Moçada. Que legal. Vamos lá. Vamos cantar o quê mesmo? A bailarina venceu. Simba! Eu vou ficar cantando aqui também no meu cantinho do carro de boi. Eu e Bruno Scandale, daqui a pouquinho nós vamos ainda Bruno, cantar. Bruno, um grande abraço também. Hoje nós vamos cantar. O Bruno, vocês pensam que ele só toca? Vai cantar também, vai fazer segunda voz para mim hoje. Nós vamos cantar aqui. Aguarde, vocês vão ver a vergonha que nós vamos passar junto aqui, eu e o Bruninho, cantando junto. Nós nunca passamos tanta vergonha cantando junto assim, primeira e segunda voz. Daqui a pouquinho. Vamos lá, a bailarina. Raízes do interior. Raízes do interior. Ela era quase criança, nos sonhos bons de menina, queria ser bem famosa, queria ser bailarina, e despediu-se bem nova, contra a vontade dos pais, e foi tentar a carreira, não retornou nunca mais. Para contar sua história não preciso tanto, ela foi sempre enganada e as coisas mudaram. No fim perdeu a carreira, tornou-se na vida uma famosa amante que tantos amaram. A bailarina venceu e tem fama demais. A
Minas é diferente, um caminho, porém. Ela não dança no palco, recebe um por vez. Naquele quarto bonito a plateia vem. De vez em quando ela chora, lembra dos sonhos passados. Pois se soubesse de tudo, ela não tinha tentado. Neste bailado de agora, é muito triste a canção. Abraça o funk e lhe paga, a fama foi ilusão. Para contar sua história não preciso tanto. Ela foi sempre enganada e as coisas mudaram. No fim perdeu a carreira, formou-se na vida uma famosa amante que tantos amaram. A bailarina venceu e tem fama demais. Apenas é diferente um caminho, porém. Ela não dança no palco, recebe um por vez. Naquele quarto bonito a plateia vem. Ô, oh, moda boa! Ô, oh, mundo velho! Trouxe 5 linhas na. Ai! Pra no geral, velho. Aqui, velho. Ah! No geral, velho. Ô, bicho! Isso aqui, ó. Ihu! Aô, tamba aqui! Aqui, Bruno. Aí, rapaz. Vira aí, Bruno. Junta aí. Fica, fica. Rapaz, foi melhor do que o kart aqui, ó, rapaz. É grande, hein, Bruno? É. É grande, hein? É dos bons. Vamos ver se nós não quebra o molinete dessa vez. Ano passado eu quebrei um devo molinete até hoje pro mula, rapaz. Tá do bicho, hein? Ele tá cansado e nós também. Aê, Bruno! Aguenta, Bruno! Ó!
Olha! Tira daí! Isso aqui é uma mistura pro mês, rapaz. Tira, Bruno, não aguenta? Opa! Rapaz! Oi! Demorou, rapaz, pra nós pegar, mas eu vou falar a verdade. Aê! Rapaz, olha! Tamo aqui! Ó! Oh. Pede um. Olha! Pela balança aqui, ó. Quanto? Quanto você acha pela balança? Ah, uns 7, 8 quilos? Tem uns 15, irmão. Eu sei lá. Vamos tirar ele aqui. Bonito. Olha lá, olha lá. Assessorar aqui a pesca. Aí. Deixa eu pegar o bichão agora. Vamos ver se nós conseguimos pegar ele aqui, ó. Opa. Vamos colocar. Ah. Rapaz, aí. Olha, rapaz. Demorou pra nós pegar, hein? Mas tá aqui a prova, mas não somos tão ruins não, hein? Veio. É no Paraíso? Paraíso da Pesca. É você aí. Que tá em toda a região de Sorocaba, onde nosso programa tá indo, venha pra cá também, venha passar horas, momentos agradáveis, que nem eu e o Bruno. Aqui, ó. No kart nós não fomos bons não, mas no peixe nós demos sorte. Enquanto vocês vão assistindo aí um pouco mais o nosso programa, vamos pescar mais um aí, Bruno. Vamos lá. Agora é a sua vez, hein, Bruno? Agora. Vamos lá. Raízes no Interior, o programa da família sertaneja. Jeca Tatu no programa da Família Sertaneja. Passo Preto cantou lá na gaiada. É sinal que chegou a madrugada. Passo Preto cantou lá na gaiada. É sinal, chegou a madrugada. O baile tava bom. Dança, dança, moçada. Hoje a cana sanfona tocava até lambada. Mas a Zepa Morena era a grande atração. Dançou com todo mundo e alegrava a função. Passo Preto cantou lá na gaiada. É sinal que chegou a madrugada. Passo Preto cantou lá na gaiada. É sinal que chegou a madrugada. Foi assim que chegou o tal João Valente, de bombacha espora, armado até os dentes. Quis dançar com a Zefa e saiu na tangente. Ela disse: eu não danço com esse tipo de gente. Passo Preto cantou lá na gaiada. É sinal que chegou a madrugada. Passo Preto cantou lá na gaiada. É sinal que chegou a madrugada. O Tião ficou doido, veja que confusão. Já puxou do trabuco, atirou no lampião. E arrancou da peixeira, riscou ela no chão. Só ouvia os gritos naquela escuridão. Passo Preto cantou lá na gaiada. É sinal que chegou a madrugada. Passo Preto cantou lá na gaiada. É sinal que chegou a madrugada. E o Jeca, coitado, ficou numa enrascada. Na fúria do tchão, sanfona foi rasgada. Corre, corre, vou embora, é o fim da tocada. O baile se acabou, vamos embora, moçada. Passo Preto cantou lá na gaiada. É sinal que chegou a madrugada.
Passo Preto cantou, lá na Gaiada, é sinal que chegou, a madrugada. Canta, canta, Passo Preto. Jeca Tatu, esse grande artista brasileiro. Patrão, senhor, é alegria nossa quando nós vem aqui, viu? O senhor vem aqui, o senhor dá alegria para todos nós. A gente aprende muita coisa, principalmente com um talento desse daí, né? Obrigado. Nós temos muito que seguir os seus passos, seguir os seus exemplos, tá? Obrigado. E de um artista que vem, que plantou e que semeia essa semente boa por todo o Brasil até hoje, né? Mas eu quero falar pouco hoje, eu quero você. Quero que o senhor cantar mais para nós. Quero que o senhor cantar mais umas modinhas para nós. Depois o senhor vai ter que tocar essa sanfona. E eu ainda quero falar ali com os escritores, ali, os poetas que estão ali com a gente aí. É, tem ator e poeta, tem escritor, tem ator de cinema. Tem eles estão com o microfone, hein? Vocês estão com o microfone aí? Vamos aqui, viu? Aqui não tem roteiro. Né, Jeca? Aqui não tem roteiro. Aqui quem faz a festa, o programa é nós. O diretor ali, ele só fala assim, filho, vai lá e se vira. Eu queria... Você é o Laércio? Laércio José da Silva. Ô, Laércio, seja muito bem-vindo no nosso programa, viu? Eu que agradeço a oportunidade. Boa noite a todos. Opa. Vocês. Muito obrigado. Eu que agradeço a vocês o carinho, viu? De vocês terem vindo de tão longe... aqui para mostrar o trabalho aí. Você está com... Pera, dá licença, o senhor dá um pouquinho? Não, padre, eu vou beber uma aguinha. Ah, bebe uma aguinha, eu já volto aqui. É, Laércio, você está com algum... Você é escritor também, né? Sim, escritor. Sim. Eu queria mostrar aqui o trabalho do Laércio, porque aqui no nosso programa, aqui é cultura pura, viu? Esse daqui, Laércio, é o Sonhos... Sonhos e Alegria. Legal, pessoal, estamos de volta com o programa Raízes do Interior, trazendo para vocês o melhor da música sertaneja. E continuamos aqui no pesqueiro Paraíso da Pesca. É muito lugar maravilhoso, onde você tem que vir conhecer. Se você não conhece toda essa região, venha para cá, venha passar horas, momentos agradáveis com toda a sua família, porque aqui é um ambiente familiar, é a nossa família servindo a de vocês. Estamos aqui, Bruno Escondado, vamos fazer aquilo que nós sabemos, porque pescar nós não sabemos bem. Não, mas rolou. Hoje rolou. Tem que palhar aquele peixe lá. A pescaria deu vontade de levar embora aquele peixe. É que nosso dinheiro não dava. O que nós tínhamos no bolso não dava. Porque senão nós ia levar aquele peixe. O primeiro peixe que eu pego daquele tamanho, Bruno. Pendurar no quarto. Mas estamos aqui, olha. Está aqui o Adalto ali. Está a família do Adalto que trabalha aqui no Paraíso da Pedra. Muito obrigado pela recepção. É, o tratamento VIP que está dando pra gente aqui, pra toda a nossa equipe. Bruno, vamos fazer o que a gente sabe fazer, vamos de melhorzinho, né? Um pouquinho melhor. Mais ou menos, né? Vamos cantar pra esse povo maravilhoso uma moda do Zé Rico? Do Mondão? Zoom! Do Zoom! Mondão, então, ritmo de férias, vamos lá! Ah!
eu estou falando para você, nós estamos aqui, o programa está em ritmo de férias, mas nós já voltamos a trabalhar faz muito tempo, viu, gente? Tiramos aí uns 2 ou 3 dias só de férias, né, Bruno? Para nós descansar um pouquinho, para nós dar aquela relaxada, mas o programa, a partir do dia 22, nós voltamos com tudo, voltamos trazendo artistas, os melhores artistas do Brasil todo, vem para cá. E falando nisso, iniciando mais um ano junto, né, Bruno? É isso aí, mais uma vez. Graças a Deus. Mais um. Agradecer o Ricardo, o Gabriel e toda a nossa equipe de filmagem, nossa equipe técnica, que faz o melhor para vocês. Se vocês também estão aí com o áudio maravilhoso, a imagem legal, tudo, é o nosso produtor Ricardo Bassi e o Gabriel, essas pessoas que estão envolvidas e faz para fazer sempre o melhor para vocês que estão em casa aí. Tá? Quero agradecer o carinho da sua audiência e lembrando que a partir de março o nosso programa está para mais 12 cidades aí através da TVR. Mandando um abraço para toda a equipe da TVR também, a Carol, a todo o pessoal que trata a gente, que recebe o programa Raízes do Interior com muito carinho. Vamos para um breve apoio cultural e na volta tem muito mais. Estamos aqui no Pesqueiro, Paraíso da Pesca. Agora nós não somos bobo nem nada, filho de Deus. Vamos chamar nossa equipe técnica, o senhor Adalto, a família dele, e vamos saborear esse peixinho que é daqui mesmo. Vamos lá, na volta tem muito mais. Raízes do Interior, o programa da família sertaneja. Estamos apresentando programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Aquários Restaurante e Choperia, diariamente servindo almoço e janta. Pratos executivos, cozinha à la carte. Guarnições com as mais variadas opções. O chopp estupidamente gelado, acompanhado de porções de aperitivos com atendimento personalizado. Isso faz do Aquários Restaurante e Choperia o melhor ponto de encontro dos amigos. Avenida General Osório, 1364, Centro. No almoço ou no jantar, tem que ser Churrascaria Boi Branco. Aqui você encontra buffet de saladas, pratos quentes, self-service, além do cupim, carneiro e picanha. E as mais deliciosas sobremesas. Churrascaria Boi Branco. Vai viajar? Viajar é tão bom, ainda mais com a família. Mas antes, procure a oficina Zum Bosch. A mão de obra é especializada, realizamos serviços de autoelétrica, mecânica em geral, injeção eletrônica, manutenção do airbag e carro blindado. Fazemos também a revisão do ar-condicionado do seu veículo e temos serviço de socorro 24 horas. Oficina Zum Bosch Service, trabalhando para você e sua família. Avenida Itavuvu, 1591, Sorocaba. Fone 3226-3777. DJ Grill Restaurante, o que há de melhor em comida caseira. Buffet completo com saladas e carnes, tudo fresquinho, feito com carinho. Coma à vontade por apenas R$16. Tem também aquela deliciosa feijoada. O DJ Grill Restaurante conta com o serviço de Marmitex para a viagem. DJ Grill Restaurante, Avenida Ipanema, 2595, Jardim Planalto, Sorocaba. Ligue 15-3359-0701. Materiais de construção, tem que ser São João. Aqui você encontra tudo o que você precisa para a sua construção. Temos pedra, areia, ferragem armada, pisos, material de construção. São João, há 9 anos no mercado, atendendo você e sua família. Venha nos visitar na rua Antônio Silva Saladino, número 2102, no Sorocaba Parque. Voltamos a apresentar programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos de volta com o programa Raízes do Interior. Brunão, tudo que é bom dura pouco, né? Mas o nosso programa durou bastante. Nós estamos aqui mostrando para vocês em ritmo, o programa está em ritmo de férias. Mas nós já estamos na ativa, preparando outros programas já para vocês. E aqui hoje, fechando mais um programa no Paraíso da Pesca. Adalto, muito obrigado, viu, pelo carinho.
Estamos às ordens. Foi um prazer recebê-los aqui. Legal. O Adalto, que breve será um parceirão do programa Raiz do Interior. Com certeza estaremos aí juntos. Estamos ali o Ricardo Bassi também. Muito obrigado, Ricardo, Gabriel. E o Bruno Scandale, que é nosso parceiraço. Já estamos aí quase 2 anos no ar junto, né, Brunão? É isso aí. E esse ano vai ser diferente. Esse ano vai ser, ó, campeão de bom. Está melhorando. O que era bom está ficando melhor. A TVR está expandindo a sua transmissão para mais 12 cidades a partir de março. Venha com a gente, fique com a gente. TVR e programa Raízes do Interior, o melhor para você. Raízes do Interior volta na semana que vem, se Deus quiser. No mesmo horário, no mesmo canal, estaremos juntos. Muito obrigado e até semana que vem, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente. Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil.